Então, já estou terminando, mas vamos arrematar aqui com sugestões para futuras pesquisas em apometrias. Campos de estudos e pesquisas para alhures na apometria. Eu vou direto para os tópicos, porque pesquisa exige método. Não é uma coisa fácil, é complicado, né? A gente tem uma sociedade que ela não é só materialista e cética, ela é capitalista selvagem. Não há problema nenhum no capitalismo. O problema é o selvagem, tá? Porque há um excesso de egoísmo. O egoísmo que é só para si. Então, a gente viveu o capitalismo, né? Vender, receber, comprar, trocar, permutar, né? É muito bom, é muito justo. A sociedade ela pode ser produtiva, né? Consciente, lúcida, mas nós temos que ser mais cooperativos, ajudarmos uns aos outros. Vi de você, às vezes, essa competição prostituída nos próprios grupos de apometria entre si, nos próprios meios espíritas, espiritualistas, nos próprios meios religiosos, né? Fica uma competição, uma coisa impressionante. Então, o indivíduo, ele acaba focando só nas coisas ruins, ele faz o papel de obsessor. O obsessor é o seguinte, você tem 95% de coisa boa, mas ele só quer ver os 5% que você tem de negativo, de problema, de limitação. O amparador já é o contrário, mas você tem 95% de coisa ruim, mas você tem 5% de coisa boa. Então ele vai ver os 5% de coisa boa. Então as pessoas têm esse complexo de obsessor. É fofoca, é competição, competição destrutiva mesmo. Não adianta passar panos quentes não, as pessoas são más. E às vezes elas querem te destruir, né? Elas não querem apenas prosperar. É tipo Átila, o rei dos hunos, não basta que eu vença, é preciso que meus inimigos pereçam. Então, as pessoas estão assim. E quando a gente olha em volta, a gente vê uma... Eu chamo que o que está acontecendo é uma determinação do padrão fundamental vibratório de cada um. Então, tudo que tem de ruim e negativo está se exalando e está assim, se revelando. Tá? Não está se escondendo mais. Saiu da toca. Né? Tudo que é bom, também de sadio, positivo, também está se exalando. Tá? Saiu da toca. Só que o bem é discreto. É modesto, humilde. Né? É gentil, não faz poeira, não faz barulho. O mal é negativo, levanta poeira, faz barulho. Então acaba chamando mais atenção. Então há quem fique muito triste quando olha para esse cenário mundial, tá? Na nossa sociedade mundial, e veja esses aspectos só os negativos. Tá? Por que está acontecendo essa exacerbação, as coisas estão se polarizando? O bem está ficando mais, bem mais firme, e o mal está ficando mal mais firme. É por causa da transição da era de expiação em era de regeneração. Não tem data, é um gradiente, é uma era, é um período, é uma transformação, é contínuo. Então, o que acontece? Isso, as pessoas têm que estabelecer o seu padrão energético fundamental para ser delimitado o destino dessa alma, que é aí o padrão fundamental vibratório dela fica estabelecido, o negativo, o muito negativo, né, o menos negativo, ou positivo, ou muito positivo. Aí, o que acontece? Aqui no planeta, no meu ponto de vista, tá, com as minhas informações astrais e extrafísicas, os muito bons vão sair e os muito ruins vão sair. Vão ficar aqui os ruins mais a menos e os bons mais a menos. A gente continuar vivendo entre nós, continuar nossa evolução.